nesta quarta. It's time to primeiro round. Pra levar a melhor, é preciso soltar a voz. Nesse palco só tem fera. Vivendo experiências inesquecíveis. Experimenta pra mim, amor, vai, vê se tá gostoso, velho. E como num conto de fadas, eles só esperam um final feliz. Cante, se puder, nesta quarta, 15 para as 11 da noite, no SBT.